E o programa Terça Especial pela TV Alfenas está visitando o Jardim Primavera, aqui na Rua Framboa. Me fala uma coisa para mim. É pela primeira vez, Laura, que você faz a festa da criança à noite. Isso, é a primeira vez. Agora, conta para mim por quê. Porque o sol está muito quente, então devido ao recheio e à cobertura, para não fazer mal para as crianças, eu resolvi fazer à noite. E o sol também fazer mal para as crianças, não é verdade? Com certeza. Então à noite é diferente. A noite é diferente, eles podem Gostou? Brincar à vontade. Tem mais gente aí, né? Isso. Então, Laura, mais uma vez, quantos metros de bolo dessa vez? 10 metros. 10 metros, né? E no ano passado você fez lá no... Na Alameda dos Eucaliptos. É verdade. Foi 30 metros. 30 metros, então. Mas dessa vez, então, e não teve problema nenhum com o calor e o bolo? Não, graças a Deus. Bom, Laura, eu acho que você tem que fazer o agradecimento porque você pediu os ingredientes para o bolo. A gente sempre faz as coisas com a ajuda do povo, não é isso? Isso. Então pode agradecer. Eu quero agradecer todas as pessoas que colaboraram comigo. Os que puderam, os que não puderam também, principalmente a Rádio Cultura e a TV, que todo ano não me abandona. E não vamos abandonar nunca. Se Deus quiser. Então aqui você vai, agora você vai fazer um sorteio do quê? Cesta básica. Que legal, então a pessoa vem aqui participar, não vai levar uma cesta básica? Isso. E vai comer bolo? É verdade. E vai ter bala e vai ter tudo mais, não é isso? Bala não, só vai ter o bolo e a cesta. Tá bom demais, né? Graças a Deus. Então, Laura, desejo felicidade pra você, o ano que vem estaremos de novo aqui. Tenho fé em Deus. No seu vídeo, alguns momentos aqui da festa do Dia da Criança da Laura, aqui no Jardim Primavera. Você não sabe, eu preciso te dizer. É difícil ser criança, tanta coisa pra aprender. Resolvi deixar a vida ela mesma me contar. Ainda tenho tempo, pode crer, deixar rolar. Imagina nessa idade o que aconteceu comigo. Resolvi me apaixonar por alguém que não consigo. Ironia do destino que só quer brincar com a gente. Não sei lidar com isso, tá tudo diferente. Se esquece facilmente, ainda mais quando esse amor não quer nem saber da gente. Meu pai diz que sou homem e não posso vacilar, mas ainda sou criança, tenho que desabafar. Não consigo entender o que é que nos separa. Quando vejo o teu rosto, meu coração dispara. Mas arranjei um jeito de chamar tua atenção. Peraí, é pra você que eu fiz essa canção. Peraí, criança tem que ser.